Go!
lateral, segue aqui. Um lateral, segue aqui. Adão! Sale, sale. Fecha! Fecha! Olha, Samuel! Bernardo, bom jogo! Sai, Antônio! Vamos, vamos!
Thank you.
Oh!
Olha aqui na tela, quantos passarinhos tem em cima dele? Nicolai! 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 Nicolai!
Leonardo! Tiro! Thank you.
Vamos!
Rapaziada! Porra! Fazer esse gol agora, hein? Volta a bola!